Tá tranquilo o som? Tá dando pra me escutar? Tá beleza? Tá me escutando, Marcelo? Tá me escutando? Tranquilo. Beleza, valeu. Já tô nela já. Bem, pessoal, eu vou nesse aulão eu vou falar um pouquinho sobre as generics de views de Django, principalmente na verdade as baseadas em classe, as views baseadas em classe. A view baseada em classe foi uma forma de Django fazer com que as views, ao invés de ser normalmente interpretadas apenas como função, elas vão agora vão utilizar a forma de classe, porque facilita principalmente na questão de herança. Então, algumas coisas que preferem fazer uma coisa mais genérica, um view que seja reutilizado em várias páginas e URLs, às vezes fica muito mais fácil você fazer isso com uma classe, porque você tem a opção de mexer nos atributos, fazer herança múltipla, entre outras coisas, que quando você faz com a view baseada em função, você não pode. A view baseada em função, você só pode customizar, tornar ela genérica, só tratando diretamente com os parâmetros da função. E as generic views de Django eram inicialmente baseadas apenas nisso, apenas em função, e as funções tinham vários parâmetros, e para você fazer sua customização no uso dela, você tem que mexer nesses parâmetros. Bem, isso não é esse uso da função. Deixa eu pegar o código de Django que é melhor. O uso dessa view baseada em classe, ela não é uma mágica, não. Não é que agora Django aceita a classe, de fato, não. A questão é, Django, o que Django fez foi o seguinte: ele criou um sistema, criou uma classe que você mesmo poderia criar, qualquer outra pessoa poderia criar, que é o código do Django, que serviu para fazer ao uso de uma classe, mas que no final das contas, quando for passar para a URL lá, para você referenciar a URL, que na chamada URL, na definição de uma URL sua no Django, você tem que passar uma função. Então, ele fez com que uma forma que na hora que você for passar essa classe na URL, você na verdade vai estar passando uma função. Você vai chamar a classe com um método chamado asView. Esse método, basicamente, da função é um class only, que é um decorator, acho que por sinal de Django. Mas é basicamente um decorator seguinte: ele só pode ser chamado pela classe, não pela instância. E o que acontece? Vai ser basicamente o seguinte: ele vai pegar a classe, ele vai pegar o que seria a view do Django, de fato, que é uma view que basicamente tem um request. É bem essa aqui: uma view do Django é isso. É um request, uns argumentos não nomeados e argumentos nomeados. Então, uma view do Django, tem que responder um HTTP response, e é basicamente isso. Então, o que acontece?
com a Vue.Basic Class, o Django fez uma forma de você usar uma classe e no final das contas, quando você for declarar na URL, você vai fazer vai usar alguma coisa, algum artifício, para que aquela classe vire, na verdade, apenas uma função, ou na verdade, ela seja executada como uma função. E, basicamente, não é mais que é apenas esse código aqui. Esse código é o responsável por pegar a classe e transformar numa função. Mas como é que a classe é interpretada a nível de função para poder o Django receber, usar nas suas URLs? Basicamente é o seguinte: essa classe aqui, Vue, que é a classe básica, é a principal classe para você usar Class Base Views, ele vai olhar esses métodos aqui, que são os métodos HTTP, e de acordo com a requisição, se a requisição for, por exemplo, tipo GET, ele vai buscar um método na sua classe que tenha GET. Se for do tipo POST, um que tenha POST. Se for do tipo PUT, um que tenha PUT. Então, o Django, ele vai fazer com que apenas isso. Apenas você vai declarar uma classe, ele vai ter um método GET, se for a requisição GET, POST, se for uma POST. Ele tem também esse método SPARSE, que é chamado antes de saber qual é o método realmente que vai ser executado. Tanto é que ele verifica que o handler, se olhar o código, dá para perceber que ele vai verificar todos os métodos HTTPs, ele pega o request, o método request, e vai ver se ele está dentro dos métodos HTTP disponíveis. E ele vai tentar pegar essa função justamente dessa instância para tentar executar. Então, basicamente, não é que o Django, a partir de agora, aceita classe. Não. Ele ainda necessita de uma função para ser executada. Só que essa classe aqui, ela faz um artifício para que, no final das contas, seja executada lá uma função. Então, vou voltar aqui o código, o projeto, porque eu tenho um projeto simples para identificar algumas opções aqui. Usar algumas formas de se utilizar essas views, as views primeiro baseadas em classe e depois as views genéricas. Então, vamos ver aqui, vou mostrar uns exemplos aqui. Eu configurei aqui um projeto, eu fiz uma configuração bem simples do projeto. Eu criei um projeto chamado Sample Project, esse é o nome do projeto. Ele tem duas apps aqui, catálogo e core. Eu estou usando Foundation, o framework HTML e CSS, para renderizar as páginas, apesar que as páginas são bem simples, então não tem muito o que mostrar. Vou mostrar o primeiro exemplo aqui, eu configurar de mim só para depois fazer um cadastro aqui, mas não, a gente não vai usar de mim agora não. Basicamente é o seguinte, deixa eu dar um espaço aqui. O que acontece? O primeiro uso de uma view baseada em classe. Eu importei aqui core.views, home.1, é uma classe. Se eu for aqui, você vai ver que é uma classe. Ela herda de view, django.views.generic, ela herda de view. E aqui o que ela faz? Ela responde ao método get. Tem um self, né, que é um método de classe, da instância. Tem um request, ele é bem. A assinatura é igualzinho a assinatura de uma view normal, a diferença é que tanto do self, porque estamos tratando de uma classe. Então, o que acontece? Ele recebe o get. Então, toda vez que a view for chamada no get, ele vai executar. Se for no post, ele vai retornar um erro do método não permitido, porque não definiu o post, só definiu o get. Ele é bem semelhante aos controllers e alguns frameworks MVC, que você define uma classe, define método get, post e mais. Se não me engano, o App Engine é assim, não sei se mudou. Então tem um. Normal, aqui é como se fosse uma view. A partir desse momento para cá, desse aqui para cá, ele é uma view normal do Django. Uma view normal, você pode retornar, tem que retornar o HTTP response. E eu vou usar esse atalho aqui, que é comum você usar, que é o render, né? Você passa um request e passa um template. Então, aqui tudo bem. Cria uma classe, cria um método get, que ele vai ser meu handler para uma determinada URL. E como é que eu configuro isso na URL? Para configurar na URL, eu importei aqui a view,
E agora, ao invés de eu passar, aqui normalmente o segundo parâmetro, eu passo a view como a função da view. Eu não vou passar a classe, eu vou passar a classe chamando o método asView da classe. Esse método é só chamado pela classe, não é para chamar, não pode ser chamado pela instância. E esse asView é que ele vai fazer a questão de verificar a requisição. Ele vai gerar uma função que vai receber os parâmetros da função normal de Django, e de acordo com esses parâmetros, ele vai executar alguma coisa na classe. Que no caso aqui é justamente o método get, porque ainda faz a requisição get básica. Então, vou voltar aqui. Se eu for aqui para o meu browser, eu estou aqui rodando a app e vou daqui, ó. Vou aumentar um pouquinho a fonte aqui, que melhor. Só aumenta aqui no terminal também. Um pouco maior agora. Eu vou executar aqui o nosso projeto. Eu criei um VirtualEnv aqui. Estou ativado o VirtualEnv. Eu instalei já o Django aqui, então não, ele vai acusar já que está instalado. Eu fiz as configurações básicas do projeto. Apenas básico usando SQLite 3, tem um modo debug com nada de espantoso aqui. Configurações normais. Apenas coloquei as duas apps aqui, Chorus e catálogo. Depois eu explico por que criei essa app. Essa app Core é justamente a app que a gente está tratando aqui no começo. E eu não configurei pasta de templates, nem pasta de arquivos estáticos, porque eu vou usar a pasta padrão que o Django configura, que é Core, quer dizer, que é a app, as pastas estéticas e template dentro de cada app. Aí eu boto dentro do Core as coisas principais. Criei um template chamado base.html. É um template com o esquema do Foundation. Então, tá aqui eu já baixei o projeto Foundation, está aqui já o CSS, JavaScript disponível para ele. É um template bem simples, que tem uma tag aqui, block, body, que é justamente onde eu vou fazer as importações. Então, eu vou aqui para o home.html. É um template bem simples. E eu vou agora executar. Deixa eu ver se o projeto está rodando. Não adianta rodar se não tiver no ar. Ok. Estou usando Django.5. Ficou um pouquinho grande, mas pronto. Então, aqui, já a URL que eu defini foi home1. E eu aqui estou atualizando, então, ele carregou a página novamente. Esse é o primeiro exemplo básico de você usar Class Base View com Django. Então, esse é um exemplo bem simples que você pode usar. A partir daí, você pode fazer tudo que você fazia com a view baseada em função. É só exatamente fazer, implementar o get, ou no caso de você fazer um post, implementa o post. Mas, poxa, então só isso aí, não, qual a diferença? Qual foi o ganho que eu tive usando com classe ou com função? Assim, aparentemente, você não tem um ganho muito alto. Na verdade, você até escreveu até mais código, né? Para algumas pessoas pode ter ficado um pouco mais elegante, mas todo jeito foi mais código sim, porque se fosse função, você só usaria duas linhas, aqui nós vamos quatro. Então vamos começar a ver alguns outros exemplos para ver qual é realmente o ganho de informação. Bom, primeiro eu usei essa aqui. Se eu usei essa forma, as views baseadas em classes justamente vêm para tentar fazer com que a melhoria nas generic views, que são as views genéricas que você pode reutilizar bastante no seu projeto, que Django já vem várias. Uma que vem com Django já é a template view. Ela vai renderizar um template. Então, ao invés de jogar esse código aqui, para que eu não tenha necessidade de lutar esse código, várias views no seu website, no seu sistema, vai ter renderização desse template bem simples. Então, nesse caso, você não tem necessidade de ficar implementando isso toda vez. Então, você cria a sua classe, diz que ela é template view, e ele precisa apenas de um atributo chamado template name. Tem aqui home2. E se eu for agora com home2, carregou novamente. Deixa eu só pegar o template aqui, home2. Está com o código do home2, do home1.
Pronto, agora eu já carreguei. Novamente, eu vou mostrar aqui na URL como foi que eu fiz. Eu importei aqui o Home 1, agora importei Home 2. Na Home 2 eu coloquei a mesma forma, Home 2 as view, exatamente a mesma forma que eu usei na 1. E eu acessando a URL Home 2, eu já carrego agora de forma mais simples. Pronto, agora realmente eu já tive um ganho de informação, porque eu estou usando como classe. E eu já estou evitando aquele código de renderizar um template. Eu já estou usando um código reutilizável, digamos assim. Estou usando a generic view. Mas ainda pode ser um pouco mais simples ainda. Então, eu importei a template view. Isso é o seguinte: as views baseadas em classe, quando você chama essa função asView, você pode passar na parâmetros nomeados. Esses parâmetros nomeados, eles vão substituir valores dos atributos das classes. Então, por exemplo, a classe Home 2, ele tem um atributo chamado template name, que é justamente o template view necessita desse atributo para poder procurar o template. Na verdade, existe até um método chamado getTemplateNames, deve retornar uma lista, que você pode retornar uma lista de templates. Então, você não precisa necessariamente ser um só template. Mas normalmente você acaba usando apenas esse template name. Então, você poderia implementar, por exemplo, um get names e retornaria uma lista e essa lista deveria ter um template que deve ser usado na resposta. Então ele vai tentar procurar o template, se achou o primeiro template, executa, se não achou o primeiro template, busca o segundo. Então, e por aí vai. Só que, o que acontece? Aquela chamada na URL, eu posso passar aqui, ó, asView, template name, e eu passo o template. Passando o template, eu não preciso nem criar essa classe home2, home3, por exemplo. Eu posso passar o valor do template name direto para cá, no asView. Eu, particularmente, não acho muito interessante isso, porque eu acho que polui muito o código das URLs e eu gosto de deixar o código um pouco mais limpo das URLs. Mas é para ser templates bem simples, é até mais fácil, você não precisa nem criar uma classe de fato. E acessar aqui home3. Ele acessa aqui normalmente. Ele até diz que o código é justamente o código é esse, porque não existe uma classe criada home3. Né? É apenas a URL. Bom, bem, mas aí eu só estou renderizando templates. Se eu quiser, por exemplo, colocar variáveis no template, então esse template view vai me quebrar, vai acabar não funcionando. Não, vou. O que acontece? Esse template view, o código dele, ele existe uma função chamada getContextData, que é justamente para pegar o contexto que vai ser utilizado pelo template. Então, se você quiser adicionar variáveis a esse contexto, ao contexto você pega o seguinte: você implementa esse método, é aí que vem o ganho de informação do uso de generic views baseado em classe. Ao invés de você sair colocando, substituindo valores da função lá, colocando esse valor de função, porque na generic view baseado em função, a única customização que você pode fazer é adicionar parâmetros, adicionar e remover parâmetros. Na classe, você pode reimplementar um método, por exemplo, fica muito mais elegante e legível, e você dá a possibilidade de a view ser a tal ponto genérica que ela vai dar origem a outras views genéricas, que dá origem a outras views genéricas, e aí você vai fazer um encadeamento. Por exemplo, a template view dá origem a várias outras templates, várias outras generic views, que são baseadas em template e faz alguma coisa a mais. Então, ela apenas subscreve alguns métodos e já melhora o comportamento e deixa um comportamento mais interessante para o que você deseja. Eu vou fazer o seguinte: esse home4.html eu vou testar aqui agora. Ele está aqui, 4.html. Ele está aqui. Eu coloquei uma variável chamada um nome e uma variável de contexto name. Aí eu vou buscar agora essa variável aqui. Está aqui disponível. Eu implementei esse contexto data. Eu peguei o contexto, fiz o super do template view, né? No caso, home 4. Peguei o template lá, o contexto. Adicionei o contexto, uma variável nome, o Gileno Filho, e retornei o contexto. Essa função deve retornar
um dicionário que ele chama de contexto. Então, eu vou fazer agora o home 4. E bom, ok, aqui já estou renderizando aqui justamente o valor de lá no filho que tinha, eu tinha setado lá no contexto, e aqui é o código da home 4. Esses são os exemplos básicos de generic views baseado em classe que você pode utilizar, e a partir daí você já começa a personalizar um pouco mais. Então, assim, não é muito comum você ter views que eles vão exibir um produto, vão exibir alguma coisa, algum modo do seu banco de dados. Então, eu criei uma app aqui chamada catálogo. Aí eu criei um modo chamado produto, que tem apenas três campos: preço, descrição e nome. Cadastrei três aqui, bem simples. Dois, já, perdão, dois. E eu tenho aqui eles com ID 1 e ID 2. Eu vou usar agora, configurei minha URL principal do projeto, para quando for catálogo, ele ir para catálogo URLs. Então, lá em catálogo URLs, eu vou definir as minhas URLs que tem um prefixo catálogo. Eu vou, esse catálogo 1, vou criar agora, não criei nada ainda. Só dar aqui exemplo 1. Frederico, a view baseada em classe, ela começou a ser usada no Django.3, se não me engano. A partir do ponto 3 começou a ser feito, né, com seus primeiros usos, algumas coisas mais básicas. Depois, no ponto 4, melhorou algumas coisas. E a partir do ponto 5, as views baseadas em classe, elas simplesmente substituíram, de fato, as generic views baseadas em função. Tem muita gente que não concorda, diz que por mais que a view baseada em classe seja mais fácil para você fazer herança e tudo mais, o pessoal ainda queria manter algumas coisas, principalmente por didática. Às vezes é muito mais fácil você ensinar views genéricas baseadas em função para depois vir por classe, mas a partir do ponto 5, por exemplo, as views genéricas não existem mais, as por função, foram substituídas de fato pela classe, mas a partir do ponto 3 você já tem as views baseadas em classe. Mas assim, houve mudança, né? Da 1.3 para 1.4 para 1.5, houve melhorias e tudo mais. Porque você estava. Eu não tinha falado mesmo, não. Eu tinha pulado essa parte. Eu estou aqui em catálogo, na catálogo, vou criar uma view aqui. Pronto, só para relembrar, no meu projeto aqui eu criei URLs, eu botei o catálogo, e mandei jogar para catálogo dos URLs, então o prefixo catálogo dos URLs. No catálogo dos URLs, eu criei só um URL aqui, esse catálogo view, que eu nem fiz a importação, por sinal. Vou fazer agora. Vou criar, deveria ter criado antes de fazer a importação, para falar a verdade. Vou fazer agora. Vou utilizar agora uma detail view. É uma generic view que ela eu vou explicar um pouco melhor. Essa detail view é basicamente uma view genérica que tem algumas coisas que facilitam a exibição de algum model ou qualquer coisa, realmente detalhar algum objeto. Não precisa necessariamente ser model, assim, normalmente você usa model, mas não é necessário ser model. Ele tem um método lá que você pode implementar, apesar que algumas, se não for um model, pode dar problema se você usar, pode dar um problema se você usar na forma muito simples. Vai ter que customizar uns métodos, principalmente o método que retorna carryset, o método que busca esse objeto, tem um método chamado getObject, que aí vai ter um pouquinho, você vai ter que dar um pouquinho de olhada para tomar cuidado com isso.
que não é tão trivial, mas assim, basicamente, se for usar com model, ele é bem simples, não tem problema algum. E é basicamente um view para detalhar alguma coisa. Só que ela é baseada justamente na template view, então já é uma generic view baseada em outra generic view, que é de template. E como é template, ela não pede necessariamente esse template name. Se você não criar esse template name, ele vai tentar encontrar um template padrão, que ele vai encontrar na pasta do projeto, diretório de template, uma pasta de templates do seu app, no caso catálogo, e depois vai tentar encontrar um template chamado o nome do objeto, todo em minúsculo, se for um model, por exemplo, e underline dt.html. E ele vai tentar encontrar esse template, mas normalmente eu boto direto aqui o template. Então está aqui, por exemplo, catálogo e produto.html. Esse é o template que eu vou listar esse produto. Só que até agora é só um. Está bem parecido com a template view, só declarar o template name. Então, como é que ele vai saber qual é o produto, o que é que ele vai realmente visualizar, detalhar, que objeto ele vai detalhar? Então, vou importar aqui do meu models, só lembrando que catálogo models, eu criei esse model aqui bem simples. Só dar uma olhada. Guilherme, eu é o seguinte. Eu prefiro dar manutenção em view baseado em classe. É muito mais simples de você fazer herança. E eu gosto muito de, por exemplo, principalmente quando eu vou tratar com permissão, alguma coisa que. Não é permissão, quando eu falo permissão, não significa necessariamente que é um sistema de controle de permissão avançado. Não, mas é uma permissão simples. Então, eu vou ter um sistema de curso, eu tenho que saber quem tem acesso àquele curso. Que é uma permissão simples, é apenas uma consulta bem tranquila. Mas, por exemplo, dentro daquele curso tem várias views lá e eu prefiro criar uma view baseada em classe, por exemplo, que já faça o código responsável para verificar se aquele usuário tem realmente permissão para acessar aquela view ali, aquele curso. E, por exemplo, depois você, para todas as outras suas views, você herda dela e apenas fala o que você. Então, uma view que tem um curso tem um fórum, então você tem várias views lá da app de fórum, mas você herda uma view principal. Que faça o código responsável por saber se a pessoa tem acesso ou não, por exemplo. E fica muito mais fácil você fazer só apenas herança do que você pegar, se você criar um decorator, você usa o tempo todo o decorator lá e você precisa customizar um pouco o decorator, já dá um pouco de trabalho passar parâmetros pelo decorator. Se for poucos parâmetros, ainda é tranquilo, mas se não for, já dá trabalho. Porque normalmente quando você faz algo desse tipo com permissão, você usa às vezes decorator, quando você usa a função, né? Mas se você usar, por exemplo, o clássico, fica muito mais fácil, você herda, e qualquer tipo de mudança, até para testar é mais fácil, porque você, supondo que você testou a sua view base, tem um cálculo lá, tem o código necessário para aquela função genérica, no caso, ver se a pessoa tem permissão ou não de alguma coisa, fica muito mais fácil você testar. Você só testa ela ali, se ela estiver bem testada, estiver funcionando, aí você não precisa ficar testando em toda view aquilo ali. Você testou uma vez, muito mais fácil. Agora, para view baseada em função, eu acho que a didática é mais fácil. Às vezes é mais simples, porque como o Django, por padrão, aceita uma função, ele quer uma função para executar. Então, você usar uma função genérica, você pode achar, olha, essa função é basicamente esse código. Então, você pode pegar, copiar e colar o código para funcionar. Mas assim, eu acho que para a didática seja um pouco mais simples, mas para um projeto grande, você dá manutenção, é muito mais fácil você usar com classe. Pelo menos é a minha visão. Deixa eu ver. Pronto, eu criei esse molho aqui bem simples. Produto. É bem tranquilo aqui. Estou em três campos, bem simples, mais simples possível. Eu vou importar ele aqui. Por exemplo, agora eu vou. Veja bem. Essas views genéricas, elas têm assim, elas são muito boas. Por causa dessa questão de organização e tudo mais, mas às vezes elas complicam um pouco, ela tem muitas opções. Elas têm muitas opções. Então, às vezes dá um pouco de trabalho se você. Às vezes você pode se perder. Porque, por exemplo, apenas para indicar qual é o template, você tem template name. Se você não indicar um template name, ele vai buscar
um template lá padrão. Se não tivesse template padrão, ele vai buscar um método chamado get template names. Então, assim, ele tem muitas opções para você customizar, que aí você tem que tomar um pouco cuidado para não se perder um pouco. Por exemplo, para você indicar, eu quero saber, eu quero que essa detail view, ela exiba, ela mostre um produto. Então, deixa eu fazer uma alteração aqui na URL, que fica mais fácil. Eu vou botar um parâmetro aqui, catálogo. Vou botar um parâmetro que é um inteiro, chamado pk. É um inteiro aqui. Então, se eu estou parâmetro nomeado, lembrando, chamado pk, que vai ser um número. Um caractere, um ou mais. Tamanho de um ou mais. Então, aqui a URL é catálogo, barra, vai ser basicamente um ID, esse chave primário. Então, assim, nessa detail view, eu tenho diversas formas de customizar. Uma que eu posso simplesmente indicar essa aqui: model produto. Deixa eu criar esse template, porque já fica um pouco mais fácil trabalhar com ele. Eu vou aqui nessa app catálogo, criar uma folder, templates, catálogo. Ela vai estender do meu base. O meu bloco é o body. E eu vou, por exemplo, botar apenas uma. Aqui é esse HTML que estou chamando aqui, é apenas base do foundation que eu coloquei. Ele tem uma div aqui, vou botar. Name, inglês, botar name. Para botar object.name. Depois vou explicar porque eu estou usando object. Vou botar a description que ele tem. Truncate line breaks. E vou botar o price aqui. De outra forma, devia ter adiantado isso. Beleza, eu vou criar esse template bem simples aqui, produto HTML, vai exibir o nome, aquela descrição e o preço. E eu vou dizer que é do módulo produto. Então, eu já cadastrei aqui no meu banco. Valeu. Eu cadastrei aqui um produto com ID 1 e um produto com ID 2. Então, vou aqui, catálogo, barra 1. Pegou de primeira, isso é quase um milagre. Ele traz aqui notebook, o texto e o preço. Poxa, então como é que ele soube que... eu indiquei que era um model, certo? Mas como é que ele simplesmente já pegou o produto 1? Veja bem, por padrão, essa detail view, ela imagina que você, na sua URL, você vai ter um parâmetro nomeado chamado pk, que esse parâmetro nomeado pk vai ser a primary key do seu produto, que aí por isso que ele faz o chamado pk. Eu poderia, por exemplo, eu vou criar um... Perdão aqui. Aí, para eu criar um slug, ele vai ter que ter um valor próprio. Eu vou fazer assim, eu vou criar um slug, não, vou criar uma chave. Criar um slug, vou criar um slug que não é um slug, porque pode ser, não, vou botar um chave, porque se for slug, ele tem que ser único, e aí eu vou ter que baixar a barra, vou dar 100, tá true, blank true, não, perdão, vou criar um campo aqui a mais, esse slug, vou ter que remover todo jeito. Mais fácil, vamos lá. Vou criar esse campo slug aqui. Eu estou usando o SQLite 3. Eu acabei não botando o solve para fazer migração. Eu vou só dar um. Remover aqui o sample project.db.
E vou rodar novamente aqui para o 5DB. Crio novamente os dois produtos, mais fácil. Aqui, ele já criou aqui. Eu vou novamente rodar o projeto Vibram Server. Acessar aqui o admin. Vou botar aqui Gileno. Um, dois, três. Vou adicionar algum produto. Vou botar aqui um Smug. Uma descrição. E um valor. Vou adicionar outro aqui. Outra descrição aqui, bem simples. Padrão aqui. Pronto. Novamente acionei dois produtos, só que agora eles têm um slug. E vou até mudar de mim, fica mais fácil. Não precisa dessa descrição. Pronto. Agora tem um slug. Vamos lá. Por que eu quis mexer nisso? Pode ver que ele voltou a funcionar aqui do mesmo jeito. Por quê? Por padrão, a DTView, ela busca, como eu disse, um parâmetro nomeado na URL PK. Então, deixa eu ver aqui, ó. Catálogo URL, procura esse PK. E vai tentar fazer lá, pegar essa chave primária, ele imagina que vai ser o ID de produto, ele vai fazer lá, vai casar. Esse é o comportamento que ele acredita ser padrão. Se não houver essa chave, eu posso simplesmente apontar um slug. Só que aí, no caso, não pode ser disso aqui. Né? Deixa eu fazer para terminar aqui primeiro. Vou que isso aqui, PK, ele vai imaginar que você está colocando essa chave primária. Você poderia, simplesmente, botar aqui um... Vou botar aqui. Manter esse PK aqui. Só que eu não vou botar agora model. Eu vou botar def get char set. Só não me lembro se é exatamente assim, mas vamos lá. Se eu pegar. O que acontece? Outra forma de customizar essa DTView é simplesmente não passar um model. Você pode passar uma char set. E ele vai fazer a mesma coisa. Ele pega essa char set, supõe que você está com a chave lá. Vai ter uma parâmetro nomeado PK na sua URL e tudo mais. É bem fácil você entender isso quando você vê o código. É uma coisa que é muito fácil. Comecei a entender melhor quando eu comecei a ver realmente o código dessas classes baseadas em view. Então vou aqui, view detail, generic detail. Se eu ver aqui, ó, detail view, veja bem que ele tem um padrão mixing, tá usando Python, vai fazer múltipla herança. Então você não precisa necessariamente usar o detail view, você pode usar só algumas partes aqui. Mas o detail view, ele supõe, cadê, ó, tem um método aqui chamado getObject. Esse método object é que faz. Ó, ele já tem aqui, tá dizendo aqui, ó. PK URL Carg, ou seja, qual é o parâmetro nomeado da PK? Ele imagina que seja PK. Se você botasse, por exemplo, ID lá, teria que mudar esse atributo da sua classe. O slug, ele acredita que o nome vai ser slug. E o slug field vai acreditar que vai ser slug. Porque PK, ele sabe que com Django, o PK, independente do nome que você colocar para sua chave primária, PK sempre vai ser referência para a chave primária, porque em Django todos os modos têm chave primária igual chave primária única. Então, no caso de slug, não. Slug você pode ter ou não, e se tiver, você tem que indicar realmente qual é o nome do campo. Então, por padrão, acredito que seja slug field. Então, você consegue entender melhor quando você consegue ver isso aqui. E basicamente, o que resgata o objeto é justamente esse getObject. Esse getObject é que faz toda a questão de buscar. Se ele não tiver char set definido, você pode botar aqui uma char set, por atributo, por exemplo. Eu vou voltar aqui para o projeto. Fica melhor aqui. Explicar agora. Vou aqui em Views, catálogo. Deixa eu só dar um comentário aqui, isso eu vou explicar mais tarde, esse get context. Então, assim, eu vou, por exemplo, vou primeiro fazer o seguinte, vou comentar isso,
E ao invés de passar o mode, eu vou passar a char set. Eu posso passar um atributo chamado char set, product.objects.all. É lógico que não faz sentido eu fazer isso se então eu puder passar logo direto o model. Isso aqui é útil quando você quer fazer um filtro. Então eu quero fazer um filtro e eu vou botar um filtro que assim, é estático, não tem nada que modificar. Deixa eu pegar aqui um catálogo model, vou pegar aqui, digamos, o preço. Is not true. False. Então só vou exibir os objetos que. Os produtos que tiverem um preço nulo igual a false. Então, se eu for aqui nos produtos, vou pegar o pendrive, eu vou tirar 20, vou salvar. Ok. Não tem preço. Está nulo. Então, ele continua com aquele padrão do ID. O pendrive tem ID 2. Então, se eu tentar aqui, ó, o 2, ele dá 404. Que é justamente ele faz aquele get object 404. Que se o objeto vir, ele retorna, se não vir, ele dá um 404. Então, ele deu 404 justamente porque aquele produto não tem. Então, se eu botar um aqui, ele aparece. Aí, pronto, aqui ele já está se vindo. Mas, assim, ele é realmente muito personalizado. Se eu for entrar aqui em todas as opções, a gente passar o dia todinho aqui, porque cada view dessa tem muitas opções. Então, vou pegar só uma última opção aqui que é bem comum. Por exemplo, eu vou manter esse char set aqui. Eu poderia, por exemplo, em vez desse char set, eu posso criar esse método aqui, ó, get char set. E fazer exatamente a mesma coisa. Então eu podia dar um return aqui. E funciona da mesma forma. Esse context object name é interessante porque é o seguinte. Qual vai ser o nome da variável no contexto desse objeto? Então, por padrão, é object, mas eu posso botar product. E quando eu for aqui no product.html, eu vou usar product. Então, se eu... Funciona, continua funcionando da mesma forma. Tá ok. Voltou, tá? Não tá aqui na tela ainda. Então, assim, já funciona da mesma forma. Além disso, assim, existem várias generic views. Então, eu vou tentar mostrar mais algumas. Tem essa DTU view. Deixa eu ver aqui. Uma, por exemplo. Que também é muito usada, e eu acho que mais usa, na verdade, é essa da TV e a Alice View. Alice View, vou botar aqui, catálogo 2. É basicamente uma view para listar objetos. Então, assim, ele é bem semelhante à DTView, só que a diferença é que ele não vai exibir um, ele vai exibir vários. Né? Ele tem a mesma forma, esse template name, que ele erra também de lado do template view. Vou botar aqui esse .html. Esse template aqui, vou criar esse template posteriormente. E da mesma forma, ele é bem customizado. Ele pode, da mesma forma, você diz um model produto. Então, ele vai listar todos os produtos. Eu posso criar a mesma coisa, carry set, fazer um filtro, como eu fiz aqui. Ou eu posso, da mesma forma, fazer o método como esse aqui, def get carry set. E assim, eu posso a mesma forma de customização. Só que a diferença é que esse list view, ele vai retornar para a view algumas coisas a mais no contexto. Deixa eu só fazer um save aqui nesse projeto, porque toda vez que eu mudando. Solta aqui. Que aí eu agora vou pro Django e volto depois. Deixa eu dar o list aqui. List. Ele é o mesmo padrão do Mixin, então você
Você pode sair fazendo múltipla herança, só usar o que lhe interessa. Ele já tem paginação embutida. Ele é, na verdade, a substituição da generic view baseada em função chamada Object Underline List. Ele é a substituição dele, que a partir de 1.5 o outro não existe mais e aqui existe. Passou a existir. Tem muitas opções. Como eu disse, ó, o Kelly Get Context Data, padrão template view, ele herda. Vou pegar só um. Ele é a mesma coisa, ele tenta templates, o pixel, ele vai estar inferir que é underline list. Vou pegar aqui uma informação que é interessante aqui, mostrar. Mesma coisa, ó, model, se é paginado ou não, o número máximo de páginas que vai exibir lá, porque, agora, lógico, isso vai depender do template que ele vai fazer. O que eu estou querendo. Deixa eu pegar a informação aqui, é o get context data. Aqui. Isso aqui é o que ele vai para view. Na view do detail view, a gente recebia a variável object, ou caso eu botasse object context name, context object name, a string lá que eu tinha colocado. No caso deste view, ele joga um paginate. Ele até vê se calcula o page size lá. Se não vai paginação, ele não retorna, apenas retorna um object list, que é justamente a listagem lá para você exibir no template. O bom interessante é realmente quando você vai usar paginação, porque ele já vê tudo. Porque, se você for usar a forma mais simples, sem paginação, você perde o código para fazer paginação que você ganha quando você usa essa generic view. Então vamos lá. Vou botar aqui para projeto. Então é o seguinte, para usar por padrão, a paginação está apagada. Então vou botar paginate by 10. Lembrando, essa generic view é incrível como são customizáveis. Você pode dizer com a paginação aqui, ou você pode simplesmente implementar o método getPaginate by. Esse método. Basicamente, a implementação padrão dele é retornar o self-paginate. Mas você pode, por exemplo, de acordo com a requisição, se for usuário, você pode verificar. Isso é muito comum, por exemplo, você quer fazer uma listagem que você quer, o usuário tem a permissão de setar se ele vai exibir 10 ou 20 produtos, ou ele fazer da forma que ele quiser. Então, você pega esse parâmetro via get, por exemplo, e você consegue trabalhar aí as coisas. Uma coisa que eu não fiz, e talvez seja interessante mostrar aqui, é o seguinte. Eu estou aqui, esse método getCarrySet, estou com self. Como é que eu consigo acessar o usuário logado? Como é que eu consigo ter a requisição? Porque, normalmente, a ideia desses métodos é, com base na requisição, você fazer algum tipo de alteração. Se for exibir só os produtos daquele usuário ou a outra coisa desse tipo. Então, você acessando self.request, você tem acesso à requisição como você tem acesso normal naquela primeira view que a gente tem mostrado, que é da Core. Aqui, onde a gente pega aqui esse request, é esse mesmo request aqui. Ele é setado no. Deixa eu mostrar aqui onde ele é setado. No dispatch method, se não me engano. Aqui. Aqui, ó. Self.request, recebe request. Antes do dispatch, ele já tem essa request e os cards. Então, são parâmetros que já são realizados aí. Pronto, então assim eu podia fazer qualquer tipo de verificação. Imagine que esse produto tivesse uma variável que é user. Então, eu podia fazer carryset product.objects. Não tem, mas aí eu poderia fazer user self.request.user. Seria um filtro a mais. Então, já iria filtrar pelos produtos dele. Isso é interessante para algumas páginas, partes administrativas. Então, por isso que esse método getCarrySet às vezes é importante. É justamente por causa disso. Porque você, às vezes, precisa do parâmetro request e você acaba usando isso para poder buscar esses parâmetros. Deixa eu ver se é uma coisa. Ah, boa dica, Daniel. É porque Fala a verdade, eu ainda não migrei tudo das minhas coisas do Ubuntu para cá. Eu ainda não tenho alguns plugins, mas eu vou dar uma olhadinha esse de janeiro. Pra ver. Valeu.
Sim, eu no caso, eu mostrei aqui, você podia fazer só um filtro, e com base na requisição, você podia fazer até um filtro com base no parâmetro da sua. Por exemplo, eu vou mostrar um exemplo bem legal, que é o seguinte. Normalmente você, digamos, uma página por 10. Mas digamos que eu tenho na minha view, no meu template tem uma opção de o usuário dizer por quantos objetos ele quer listar pela página. Aí então eu boto paginate by self. Eu pego, digamos que o parâmetro da minha get é chamado paginate by. Eu pego self.request.get paginate by. E o valor default é justamente paginate by. Agora eu não posso ter retornado direto isso. Então o que acontece? Digamos que na minha requisição, eu tenho um parâmetro get que vai me indicar qual é o número de objetos por página. Então, isso já facilita na hora de eu poder customizar para o usuário. Então, por isso que o Django, essas views baseadas em classe, assim, são bastante customizáveis, porque a ideia é justamente, se ela fosse genérica bem fechada, você acabaria não usando-as. Então ele deixa o mais genérico possível para você tentar usar sempre que possível. É lógico que nem sempre dá, às vezes você usa só parte dela, então acaba fazendo código. É lógico que nem sempre você vai usar apenas ela. Deixa eu mostrar esse exemplo aqui do list, criar um catálogo, templates, catálogo, list.html, ele vai dar um extend do base. Meu aqui base, o body, nBlock, e aqui eu já posso, por exemplo, já tem fazer o seguinte, o que acontece, ele já tem um objeto chamado, vou botar product, vou fazer um for aqui, para listar os produtos, então product, object list, o que é esse object list? Esse object list é justamente os objetos da sua listagem. Você está listando objetos, o object list vai guardar a sua query set. Essa query set já é, esse object list pode ser ou não paginado. Então, se você usar a paginação, ele é justamente os objetos só daquela página. Se você não estiver utilizando paginação, ele é todos os objetos da sua query set. Então, você pode usar direto aqui e voltar. Vou criar uma table aqui. .head. Vou botar aqui, por exemplo, o nome. Estou botando em inglês, vou botar terminado. Está em inglês. Slug number, vou botar. Pronto, vai ser mais simples. O número de campos não vai influenciar, não. Nesse for, eu vou fazer um TR, praticamente, para cada um. E vou fazer, por exemplo, product.name. Product ponto price. Não vou fazer nenhum tipo de formatação, vai ser deixar bem simples mesmo, só para você ver que funciona. Bem, eu criei esse catálogo 2, mas lembrando, eu não criei o URL. Então eu vou em catálogo URL, fazer a importação. Vou definir aqui um URL. List. Me chamando para listar os produtos. Então, eu agora vou acessar aqui, catálogo, list, vamos ver se dá para variar, sempre dá aí. Então, vamos lá, ele get paginate by, ele diz que pede exatamente um argumento. Vamos lá. Get para a gente um request. Ops, vou ver aqui. Problema. Vamos lá, ver. Resolvendo. Ah, perdão. Ele recebe um parâmetro a mais. A query set. Isso aí eu não estava lembrado. Você pode ser de acordo com a query set se você queira fazer a paginação. Assim, o que eu vejo importante nesse aí é justamente parâmetros get, mas
Mas assim, todo jeito você tem que. Uma coisa também que é comum é errar nessa generic via é os parâmetros. Então, assim, é muito importante você ver o código, o fonte, porque só é apenas a implementação que você. É um tipo de implementação que você poderia ter feito, poderia ser um projeto extra de Django. Acho que assim, essa generic views, na verdade, não precisaria nem necessariamente estar associada ao projeto Django Core. Eu poderia ser simplesmente um projeto à parte, um contributor, porque é um código que vai lhe ajudar a fazer com que as views baseadas funcionem, porque o core é justamente a view como função. Isso aqui é um extra. Então, vamos lá botar. É interessante você ver o código, às vezes, como funciona, porque você sabe justamente os parâmetros. Vamos lá. Deu um erro aqui. Get, perdão. Get. Carry dictum. Ok, tá horrível essa tabela. Vamos lá. O que acontece aqui? Eu listei essa tabela, deixa eu botar só um full size aqui, pra não morrer. Designers vão me matar por isso, mas. Eu estou. Então é o seguinte: listei aqui apenas esse notebook e isso aqui. Por que eu listei só isso? Lembrando, a minha getCarrySet está filtrando os que tiver preço nulo. Então, se por exemplo eu vim aqui agora no pendrive, vou botar 20, vai listar os dois. Mas poxa, ok, deixa eu só lançar um dos produtos aqui, fica mais fácil. Vou botar. Monitor. Os três produtos facilitam um pouco mais. Então, eu tenho três produtos aqui. E inicialmente eu só estou usando a listagem comum, mas não usei os recursos interessantes de paginação. Então, o que é que eu posso fazer aqui melhor? Eu não associei paginação, então assim, estou paginando por 10. Vou paginar por 1. Que aí fica mais fácil de visualizar essa paginação. Eu vou colocar aqui. Lembrando, ele dentro do contexto, ele retorna um objeto chamado paginator e a página, page object. Perdão. Esses dois objetos aqui, paginator, page object e object list, são os objetos que são retornados para o contexto. Então, só você verificar aqui, ó. Vai no views list. Você vê aqui no get context name que ele retorna aqui. Na verdade, o ispaginator também, né? Booleano a mais. Porque às vezes você quer só mostrar a paginação se tiver paginado. Então, vou lá aqui voltar. Eu vou fazer o seguinte: se tiver paginado, eu vou fazer alguma coisa. Essa alguma coisa é justamente mostrar uma paginação. Ok? Primeiro eu vou dar só uma fila no Foundation para saber a paginação. Esse é o projeto aqui, esse Foundation é o projeto que eu estou usando, é o framework que eu estou usando ali para esses HTML aqui, CSS. Não tá bem trivial porque na verdade eu não estou usando o menu deles, não estou usando nada, mas esse Foundation é bem legal. Tem até plugin para você usar com Django, já tem algumas coisas prontas. Eu que não usei direto, mas tem plugin para isso, Django Foundation. Eu vou só ver a navegação da paginação. Paginação. Vamos ver como é que é o HTML da paginação. Então ele já está explicando como funciona. E ele diz que esse é o HTML base para usar a paginação. Então, eu vou fazer isso aqui. Lembrando, paginator ele tem uma variável que indica o número de páginas dele. Eu vou fazer só o básico, eu não vou fazer disponível. Então, assim, deixa eu. Tem até no Docs aqui, no Docs. Pagination. Ele tem esse page range que indica o número das páginas, o número total de páginas, perdão, número de páginas, o número total da carryset, page range. E ele tem a página em si, ele disse que tem. Preview ou CNX, RSNX. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um fork se, perdão,
Se é, paginator, ponto, perdão, pageObject.hasNext preview, perdão, só confirmando, as previews. Nunca decoro esse nome exato, essas variáveis. É, aqui é só uma listagem para voltar a página. Está aqui, por exemplo, page. Lembrando, por padrão, ele associa aqui o nome da variável. Como é que ele vai saber a página? Ele vai olhar a variável get, chamada page. Então, para usar a variável get, eu vou passar essa interrogaçãozinha. Eu não preciso passar o URL, porque por padrão o browser já vai saber que é a URL atual. Vou passar o page. Vou voltar aqui. Has next, ele tem next page number, previous page number. Fechamento página. Ok. Isso aqui é para voltar. Aparece aquele botãozinho de voltar. Is for page num em paginator.page range, né? Eu vou fazer justamente o que é que eu vou fazer aqui. Eu vou só deixar esse último aqui, que é o que acontece. Aqui eu podia fazer uma coisa mais legal. É o seguinte: se não tiver, exibo isso. Se tiver, exibo isso. Ok. O que acontece? Ou seja, se tiver next anterior, eu boto anterior, boto a página anterior e a setinha. Se não, eu vou ter esse undoable aqui, que é do Foundation. CSS Foundation, para fazer uma paginazinha como se estivesse não existente. O que é que eu vou fazer aqui? Para cada página nesse page range, eu vou jogar essa variável. E aqui eu vou fazer só apenas page. Vou botar page. Não. Apenas isso. Na verdade, eu vou fazer o seguinte. Se. Deixa eu. E eu vou fazer o seguinte. Vou fazer aqui. Se page object ponto as next, se houver próximo, eu vou fazer algo bem semelhante a isso aqui. Vou usar justamente o page object previous página, o tal page. Page object ponto next page number. Estou indo um pouco rápido, mas vou dar uma explicada melhor. Apenas para poder copiar também aqui. Perdão. Se houver, se não, está disponível aqui. Ok. Para cada página, jogo nessa página e exibo aqui. Para essa lógica do current aqui, do atual, vou fazer o seguinte. Se page num foi igual a page object ponto number, né? Page number, acredito. Exatamente. Se a página, o número da página dual for exatamente o número dessa página corrente, eu vou botar esse curto. É apenas uma organização do Foundation. Eu vou colocar aqui. Object.number. Bem, deixa só para ver se está funcionando, porque foi muita coisa. Eu vou depois mostrar. Ok, só que não é, né? Na verdade, é para exibir. Page. Page não. Ok.
que eu fiz aqui? Ok, deixa eu ver se está funcionando. Página 2 notebook, página 1 pendrive. Bom, 3 monitor, ok. O que é que eu fiz aqui? Ele tem um. Ó, ele está indisponível porque não tem next. Está disponível next. Não está disponível anterior. Ok. Esse código que eu fiz aqui é basicamente o seguinte. Deixa eu ver o cara. Se eu ver o É, Rodrigo, eu acho muito massa. Mas é o seguinte, o único problema que eu tive com o Foundation foi só porque deu um problema na parte responsive. Eu fui fazer uns testes com responsive e ele não estava funcionando muito bem. Acredito que tenha sido um erro meu, porque ele é responsive e tudo mais. Então, mas aí acabei, mas assim, eu sempre gosto de usar o Foundation, é bem interessante. Por mais que o Bootstrap lançou novo, né, há pouco tempo, mas eu ainda acho muito massa o Foundation. Ele parece ser, às vezes, mais profissional, digamos assim, mas nada contra o Bootstrap Twitter, né? Ambos são muito bons, né? Na verdade, até eu uso muito Bootstrap Twitter em outros projetos. O que é que eu fiz aqui? Eu falei um pouco, muito rápido o código aqui, assim, acho que a pessoa, quem não, já não mexeu nisso aqui anterior pode ter se perdido, mas é o seguinte, eu estou primeiro verificando, está paginado? Essa variável, ela é entregue para mim quando eu uso o generic view baseado naquele list view. Ele entrega se está paginado ou não. Se houver paginação, eu crio esse HTML aqui da paginação. A variável pageObject também está disponível. Tá? Ispaginate, pageObject, paginator e objectList. ObjectList já botei para listar. E esse pageObject, ele diz, tem anterior, exibe a seta e bota o número da página anterior. Esse parâmetro PG aqui é importantíssimo. É ele que é usado ele. O paginação usa ele como parâmetro get para saber qual é a página. E ele não é zero index. É página 1, é a primeira página de fato. Vou mostrar até o código, fica mais fácil. Isso aqui. Ok. Page card. Esse page card é justamente o argumento nomeado lá da requisição do parâmetro get. Lógico que o parâmetro get tem que ser nomeado, mas é justamente esse. Por padrão é, se você quiser mudar, você precisa alterar isso aqui, esse atributo aqui na sua classe. Vou voltar. Por isso que é importante, só estou usando esse page aqui, esse page é importante. Então, qualquer outra coisa aqui não vai pegar. A não ser que você altere lá na sua classe. Então, número anterior, ok, volta. Se não houver, eu boto esse CSS aqui para folha disponível. O paginator tem um page range que me retorna uma lista com todas as páginas. E o que eu estou fazendo aqui é o seguinte: se a página for atual, foi igual ao page number, eu vou botar essa classe curt. Deixa eu ver se. Ah, tá, por isso que esse curt é só um azulzinho aqui em cima. Vai ficar disponível. Então, é basicamente isso que eu estou falando. Estou listando as páginas, exibindo as páginas. Se houver next, eu faço a mesma coisa como eu fiz no prévio, no anterior, e pronto. Então, assim, eu tô dessa forma eu consigo de fato usar a listagem, a view baseada em classe do ListView e usar os poderes de paginação dela. Vou botar até dois aqui, por exemplo. Vou fazer com dois, ó. Então só aparece da página. Agora eu vou testar uma coisa aqui. Tá aqui, um i paginate by 10. Tá vendo? Ele não apareceu paginação, porque eu estou paginando agora por 10, que é justamente esse código aqui. Ele pega o paginate by. Deixa eu ver aqui. Pessoal, assim, existe muita view baseada em classe genérica. Tem a submissão de formulários. Eu não vi alterar, apagar os objetos. Essas são as mais básicas, as iniciais. Tem outras, eu vou tentar fazer outro mutirão de aulão para ver essas mais avançadas. Porque na verdade muita gente tem dúvida geralmente nas avançadas. Eu fiz essa básica para quem não usava mais. Quem já usa, então, não, acho que aquele não tenha visto muita novidade, não. Mas eu vou criar uma outra. Outro mutirão, acho que na semana que vem, vou tentar fazer já na próxima semana que vem, uma parte 2 disso aqui, com outras views, que eu acho que me prolonguei muito, acho que um aula muito longo fica um pouco cansativo para as pessoas, então vou parar esse por hoje, se alguém quiser falar não, aí Rafael, é de acordo com a pessoa, então assim, eu
Eu uso muito Bootstrap, na verdade. Só que, assim, eu acho legal, muito, acho bem elegante o Foundation. E a Bootstrap eu acho assim, muito, não sei se, nunca vi a questão de commit, mas toda vez que eu vejo Bootstrap, ele tem commit quase todo dia. Então, assim, é, o Bootstrap Twitter, ele acredito que seja um pouco, é mais popular e também deve ter muito mais commit. Eu acho, não, é suposição, na verdade, porque, até porque o Foundation está na versão 4, o Bootstrap está na versão 3, então, talvez o Foundation seja mais antigo, eu nunca, não cheguei a pesquisar isso. Mas eu gosto bastante do Foundation. Porque, na verdade, assim, o que eu gosto do Foundation é basicamente o HTML e CSS do formulário. Ele evita botar classe nos inputs. A formatação do HTML e do CSS dele é muito boa para quem trabalha com Django. Então, assim, ele é muito fácil você trabalhar com Django. Você trabalha, o Bootstrap Twitter é muito bom e tudo mais. Só que é um dos problemas você gerar formulário dinâmico. Que eu tento evitar ao máximo escrever input mesmo, HTML, tenta gerar algo dinâmico, pelo próximo de forma de Django, ou pelo fazer alguma coisa genérica que evite ficar repetindo código de renderização de formulário. Aí para o Bootstrap Twitter, para mim, é mais fácil. Ele já tem. O Bootstrap Twitter, não, perdão, o Foundation. Foundation é mais. A marcação HTML dele é mais clara porque usa Django no sistema de formulário, pelo menos na minha visão. Aí por isso que eu acabo gostando mais, porque eu gosto muito do sistema de formulário de Django. Sou muito fã mesmo. Pronto, mas eu tive problemas em outros alunos, porque o cara tive problema com a conexão, outra vez foi problema com o notebook e tudo mais. Mas dessa vez eu espero que tá tudo certo. Demorou um pouco para começar, mas mas realmente rolou. Então, eu vou deixar outras views para a próxima aula. Vou falar com o Marcelo, ver se a gente marca para semana que vem, acho que quarta ou sexta-feira da semana que vem. Aí eu falo, vou fazer, preparar material apenas dos formulários mais coisas mais avançadas, já as formas de as views baseadas para formulário, criação, alteração, desculpa, creation, update, delete, tem, acredito, deve ter algumas mais aí, tem os mixins apenas para usar o formulário, então você não vai nem salvar, nem criar, nem salvar nem nada, mas você vai usar um form. Então tem. Dá uma olhadinha nesses mixins aí, usar só apenas o mixin, não a view todinha. Vou dar uma olhadinha aí, vou ficar pra próxima aí, pessoal. Valeu aí. Obrigado aí pela ficar até essa hora aí. Já é 10 e pouco. Vou ter que realmente encerrar aqui. E fica a promessa aí pra próxima parte. E eu falar dessas mais avançadas aí. Vou preparar uma matéria melhor. Eu botei lá no GitHub todo jeito, eu queria um GitHub. Eu não só não lembro o nome do projeto. Eu acho que Class alguma coisa. Class Base View aqui. Eu criei esse projeto aqui. Eu vou dar não dei commit ainda, vou dar commit esse código que está aqui. E eu vou atualizar ele depois com outras views. E a gente vê na semana que vem. Dá uma olhadinha mesmo, Felipe. Vale a pena dar uma olhadinha. Tem umas coisas interessantes. Beleza, pessoal. Valeu aí. Eu vou ter que realmente encerrar agora. Valeu, obrigado.